Boa noite a todos e a todas. É um enorme prazer estar aqui com vocês mais uma noite, reunidos. Univem tem a grata satisfação de promover atividades das mais variadas possíveis, aquelas de formação básica, sala de aula, cumprindo aquilo que se exige dentro das quatro linhas do campo de futebol, jogamos, né? Só que a Univem não se preocupa só com as quatro linhas. A Univem vai muito, muito além. É preocupação, eu trago o abraço do nosso querido reitor, Dr. Luiz Carlos, os pró-reitores, Dr. Eliseu e Marlene Campos. Trago o abraço deles. Logo, logo eles estarão nas atividades com vocês aqui desenvolvendo. E além dessas quatro linhas, nós não nos preocupamos muito mais. Nós nos preocupamos não só com o ensino, mas também com a extensão. Então, nós temos diversas atividades desenvolvidas em extensão. Essa extensão, gente, vocês saindo dos muros, ou aqui do Univem, dos alambrados do Univem, e indo até a sociedade. Isso, nosso aluno é diferente, porque ele é formado humanisticamente. E, antigamente, diversos projetos isolados, hoje, a grande parte reunidas dentro do PROATO, Projeto de Cidadania Proativa, e outras atividades que a gente encampa com outras universidades, com outros cursos, com a sociedade em geral, tá certo? Ensino e extensão. E também a pesquisa. Nós começamos desde o primeiro ano com a possibilidade daqueles alunos que mais aproveitam fazer a iniciação científica e depois indo além da universidade, no mestrado, os alunos da graduação participando dos grupos de pesquisa do mestrado. Aproveita quem quer, nós oferecemos. Também nós nos preocupamos com a vida de vocês, a gente chama isso de vida do egresso, aquele que sai da faculdade. Vocês ainda estão na faculdade, então vocês estão sendo preparados para a OAB. Nós temos uma liminar há muitos e muitos anos que permite que vocês prestem a OAB no quinto ano. Se essa liminar uma hora cair, vocês vão poder fazer o exame da ordem depois de formados, tá? Uma liminar no Nordeste. E está aí vigorando, acho que mais de 10 anos, né, professor André? E nós nos preocupamos com a OAB. Nós sabemos que nós formamos os alunos desde o primeiro ano, mas nada melhor do que aquele que tem experiência, que vem aqui falar, porque tem 40 anos de rodagem dando aula e vendo os exames da OAB, como também trazendo aqueles que passaram recentemente pela experiência do exame da OAB, que é o caso da noite de hoje. E vocês pensam que o Univem para por aí, não para. Podia parar, né? Nós, pela primeira vez, até agora, nós não chegou, tá, exame do Ministério Público, professor Ricardo. Exame do Ministério Público, me chegaram três nomes de alunos formados aqui que acabaram de ingressar no exame oral. Três alunos Univem no exame oral. Já procuraram a instituição, uns direto já o professor Freiria, outros a instituição. O professor Freiria já está começando na segunda-feira treinar esses alunos. Eles não pagam mais mensalidade, eles não têm mais vínculo com a nossa instituição. Inclusive, com esses três, veio mais um de outra instituição. Acolhemos ou não? Claro, nós vamos acolher também. O Univem tem a finalidade de abrir nossas portas para a sociedade, tá? Então, eu estou hoje na coordenação porque está um ciclo. Eu me recordo, 10 anos o Edmilson vem falando, nós temos um núcleo docente estruturante que a gente discute a matriz do outro ano, a matriz do outro ano, tentando melhorar cada dia. E o Edmilson falava, um de vocês logo, logo está na coordenação. E agora eu já tive a oportunidade de falar umas 10 vezes para os outros colegas que estão na coordenação, que logo, logo eles estarão. Estou contribuindo aí meu ano e meio, 2 anos, 3 anos na coordenação no máximo, depois os outros colegas estarão ajudando. E vocês são a bola da vez, quarto, quinto ano,
tem um ou outro aluno de outro ano aqui, que estão prestando exame da OAB. Uns já passaram, outros vão passar, e outros vão passar neste, outros vão passar no próximo. E eu sempre falo, estava falando até com a colega ali no fundo, não estava? Eu fico triste porque no quinto ano os alunos baixam a guarda, param de estudar, e eles não percebem que 30% da prova está lá no quinto ano. Tributário, 8 questões. Ética. Enquanto você estuda direito civil, que é uma disciplina que eu dou aula, que são 6 ou 7 volumes para você estudar, a ética, negocinho desse tamanho, e tem o mesmo número de questões, as mesmas 8 questões, que elas vão dar as dicas aqui. Então, veja, e outras tantas disciplinas no quinto ano, que vocês sabem, é uma matriz de vocês. Tá? Aí o aluno tira o pé, desacelera, então ele não está estudando 30% para o exame da OAB, não está estudando para o concurso público. Agora, gente, eu deixo aqui uma fala bem rápida. OAB é o Minus. Vocês vão passar vocês vão passar com facilidade no exame da OAB, gente. Cada 2 questões pode errar uma. Não são 5 alternativas cada questão, são 4. Lógico que cada vez estão fazendo mais vocês pensarem nas questões da OAB. A tendência que nós temos, depois semana que vem eu estarei na sala de vocês, falo um pouquinho do ENAD, a tendência que vocês, que é a prova da OAB, concurso público, ela transforme-se para aquele estilo de prova do ENAD, onde tem uma assertiva, outra assertiva, outra assertiva, depois as letra A. A está certa se a B tiver essa razão. Agora, se a B não tiver essa razão, a está errada. Letra B, a C e não sei o que errada. Gente, é uma maluquice, eu sou formado, eu fico lendo aquilo lá para responder, eu fico me matando para conseguir responder aquilo. É uma questão que eu fico 20, 30 minutos para responder. Elas vão falar um pouquinho da experiência delas. São alunas que eu perdi para elas bastante. Elas eram em 3, eu chamava as 3 grudadinhas, hoje estão 2 aqui. E eu falava, eu quero levar uma de vocês para o meu escritório, tentei, não consegui para fora do mundo da faculdade, que são meninas de ponta, como eu posso elencar aqui pelo menos uns 15, 20, que são alunos de ponta e os outros medianos. A gente não tem aluno ruim, aluno ruim é de outra instituição, brincadeira. O nosso é só aluno bom, tá certo? Estou aqui para desejar para vocês uma boa sorte para o exame da OAB. Pegue as dicas, gente, essas dicas servem para a OAB. Mas quem quer concurso para juiz, serve para concurso para juiz, para promotor, para defensor, ó, advogado federal, estadual, municipal. Aqui, ó, nosso procurador do município. Ele é nomeado. Tem outros que são concursados. Tá certo? Então, quem for prestar esses diversos exames que o mundo do direito dá abertura para vocês, pegue as dicas. Se não servir as 1000 dicas que elas vão dar aqui, porque eu já tive feedback da palestra da manhã, se uma servir para você, já valeu a pena essa noite, tá? Desculpa falar demais, quem é dona do projeto Metas, esse projeto Metas, a professora vai falar um pouquinho do projeto Metas, já tem anos, o nosso ideal é transformar o Metas OAB para Metas Concurso. E quem sabe vocês, até depois de formado, estarão fazendo Metas Concurso aqui para vocês, tá? É liderado pela professora Andréia com maestria, o Metas OAB, e tá... aquele que vocês gostam, meio mala, né? Mas vocês gostam dele, o Gilson, que vai tocar o Metas Concurso, tá certo? Mas, óbvio, para ele tocar, a Andréia vai ter que dar o apoio, porque o Metas OAB está estruturado e o Metas Concurso ainda não está, tá? Então, vamos lá, um passo por vez, espero logo, logo, que vocês venham e falem assim, Teófilo, passei aqui, tá? E outra coisa, eu e o Lucas estamos lá na coordenação, gente. Ou estou eu, ou está o Lucas. Fica com raiva de nós, não. Tá? Venha para o nosso lado, venha para o nosso lado, faz isso e a gente vai trabalhar para melhorar. A carga está demais nisso, então a gente vai diminuir a carga aqui e aumentar ali, certo? Você pode ter certeza que não vai diminuir a carga, mas se abaixar um, vai aumentar o outro. Mas a gente está lá para somar, para que vocês consigam os objetivos de vocês, tá? Que é o sucesso, a aprovação, no que vocês quiserem, no que vocês quiserem, para a busca dessa felicidade. Tá? Na pedra, no meio do caminho tinha uma pedra no meio do caminho. Gente, pula essa pedra. Essa poesia tem aí 1000 anos que eu escuto falar. Pula essa pedra. Você pula essa pedra, você chega onde você quiser.
Beijão no coração, passo para a professora coordenadora do Metas, estou aqui só para benzer vocês, tá? Então, tão benzido, te benço, te curo, boa prova para vocês. Muito obrigada. Boa noite, gente. Boa noite, pessoal de casa. Bom, é muito satisfatório a gente abrir mais um ciclo de oficinas do Metas. O Metas a gente começou em finalzinho de 2016, né? E tivemos a ideia de que, como eu já contei para vocês, muitos alunos não têm, né, o respaldo de poder estar frequentando cursos específicos para estudar. E, sobretudo, porque o direito, quando a gente pensa que está sabendo, ele muda, né? Ainda mais num país cuja legislação e a jurisprudência flutuam, como o Brasil. Então, o Metas é necessário porque a gente tem que estar sempre revisitando os institutos e atualizando, e até porque a gente nunca aprende um instituto na primeira vez, né? A gente aprende depois que lê umas 10 vezes, certo? Bom, então eu não vou me delongar, não, só dar os recados que a gente está muito feliz de abrir mais um ciclo. Vocês escolheram essas aulas quinzenais e estão me deixando completamente louca no calendário, né? Os mestrandos, a gente alterou nossas datas umas 5 vezes para tentar adequar. Hoje tivemos a opção de incluí-los todos nessa aula para que todos pudessem assistir, tá bom? Tendo sugestões, reclamações, é só falar diretamente com a prof, tá? O prof está à disposição, o Metas não é da prof, o Metas é do Univem, né? O Metas é uma iniciativa bem legal, é feita para vocês. O Metas é fazer com que vocês tenham referências, as meninas são referências, porque a gente estava aqui perguntando, vocês se formaram quando, hein? Né? E nas minhas contas, eu puxei na cabeça para apresentá-las, eu falei, essas meninas colaram o grau agora, elas são da turma de 2021, né? E como assim? Né? Como assim? A Vitória já está fazendo mestrado, está dando aula, olha só, né? O calendário dela. A Isabela, a mesma coisa, né? Não, é segredo, né, Isa? Mas no futuro a gente vai contar um super segredo da Isa aqui, que eu tô assim, de carteirinha. Para mim já até aconteceu, assim, na minha opinião, mas a gente conta depois, né? Mas as duas, além dessas questões, elas estão fazendo pós-graduação, elas vão contar para vocês. E estão aqui, ó, referência para vocês. Se formaram em 2021, colaram o grau agora em janeiro, estão aprovadas na OAB, se sentem competentes e habilitadas para estar aqui fornecendo conhecimento, sabedoria, de mãos cheias para vocês. E elas são, não somos nós, mas elas são referências para vocês, porque nelas vocês podem olhar, porque elas são alunas. Não é? Vocês podem olhar e falar assim, vai dar certo? Vai, né? Porque elas estão aqui. A gente tem aluna aqui, a Bia também, ó, já está apresentando um artigo em congresso, fez segunda fase da OAB agora. Gente, ó, dá muito certo. A gente tem medo? Tem, né? Mas vai com medo mesmo, que é assim mesmo, tá bom? A minha primeira vez que eu entrei numa sala de aula para dar aula, quando eu volto no tempo, eu falo, é a bênção da ignorância, porque se eu tivesse noção, eu não teria entrado na sala de aula, né? E tinha gente louca que me dava essa oportunidade, né? Porque eu falo, meu Deus. Então, vocês, com certeza, são respiro novo, vocês têm tudo para dar certo, né? Então, o Meta, sobretudo, além de mostrar para vocês essa possibilidade, porque às vezes fica uma coisa tão longe, algo que é tão perto. É trazer essas pessoas que são referências para que a gente possa sonhar, né? Olha só, né? Então, sem mais delongas, Vitória Moinhos. A Vitória é advogada, já exerce advocacia. Olha, gente, ela se formou em 2021, colou grau agora. Ela já trabalha na advocacia civil, num escritório enorme da cidade. Aí, não vou ficar fazendo propaganda de escritório, não. Chamada eu mesma, né? A Isa, mesma coisa, advogada trabalhista, tá bom? Ó, professora, olha aqui. Professora, ô, Teófilo, professora Marília levou, não tem jeito. Você perdeu essa... Não tem jeito, né? E é uma felicidade muito grande recebê-las, tá bom? Então, sem mais delongas, obrigada. Quem de vocês vai estar o ano que vem aqui dando palestra?
Aê, é isso daí. Sabe por quê? Não tem, não tem uma forma de aprendizado mais bonita e que reforce tanto o nosso conhecimento quanto ensinar, né? O ensinar é assim, é a verdadeira chancela mesmo da absorção. Então, estaremos lá, hein? Ó. Aliás, obrigada por todos que vieram, tá bom? Tá cheio hoje, contente, tá? Aí a gente vai contando para vocês as próximas sessões do Metas. Obrigada a todos os representantes de sala que transferem as mensagens no grupo. Às vezes eu olho pro Brau e falo, gente, eu não sei como vocês me aguentam. Então, mais uma vez, obrigada para todo mundo aí que me ajuda a transmitir as notícias, tá bom? Um beijo. Muita boa noite, gente. Bom, primeiro, né, a gente quer agradecer ao Univem, à professora Andréia, à coordenação do Direito. É muita satisfação mesmo a gente estar aqui. Inclusive, a gente estava lembrando ontem que a gente ficava aqui, né, quando ia fazer as coisas do Proato, porque, como a gente fala, a gente era as ratinhas da faculdade, né? Então, a gente ficava aqui imaginando o dia que a gente ia poder voltar aqui. E a gente achava que ia ser depois do pós-doc, né? É, achava que estava muito longe. E mesmo sendo um bate-papo, né, igual a gente já vai explicar aqui para vocês, é realmente muito gratificante. A gente ficou muito feliz com o convite mesmo. Meu nome é Isabela, então, a professora Andréia já fez uma apresentação. A gente está advogando, já passamos a OAB, já entramos nesse sexto ano aí, nessa vida de advocacia, que não é fácil, gente, é complicado, mas vale muito a pena. E fora isso, fora o que a professora já falou, estou fazendo pós também, futuramente espero ingressar no mestrado, né? Quero dar aula futuramente. E também a gente participa aqui de um grupo de apoio à jornada acadêmica, que nasceu aqui na Univem, né, e nasceu como instituição do NAPEX, né, institucionalizado no NAPEX. A gente ajuda a pesquisa, ajuda a terminar o TCC, ajuda a saber as normas da ABNT, já demos cursos aqui de Lattes. Na pandemia ficou um pouco parado, mas a gente espera voltar. Então, a gente faz parte desse grupo. Quem quiser saber mais, segue a gente lá no Instagram também, porque foi um grupo que nasceu aqui, nas salas do NAPEX, nasceu aqui, a gente já ajudou muito aqui, e a Univem já ajudou muito a gente a crescer, então é um grupo realmente muito, que a gente é muito grata à Univem por conta disso. Bom, então também como a professora apresentou, eu sou a Vitória. Atualmente, eu não sei como eu faço isso, mas eu faço mestrado na UEMP, faço pós em Advocacia Civil, EAD, trabalho no Tribunal Eclesial e sou advogada autônoma em Exaporã. Estou tentando criar um monopólio numa cidade de 7 mil habitantes e tenho tentado dar conta. E estamos aqui muito contentes por poder partilhar com vocês isso, porque nós tivemos uma carreira um pouco atípica no sentido de levar o estudo a sério, e não à toa conseguimos aprovação ainda durante a graduação, no nosso quinto ano. Enfim, estamos aqui justamente para ensinar vocês, longe de tentar fazer alguma palestra motivacional, nós estamos aqui justamente para ensinar alguns métodos de estudo, ou para passar para vocês com uma maior facilidade o que deve ser feito em um estudo visando uma aprovação, eliminando tudo aquilo que é erro. Tá? Então, a Isa vai introduzir quanto tempo durou, como nós fizemos, e aí, ao longo da nossa apresentação, nós pretendemos fazer um bate-papo mesmo, conversando com vocês, por isso já fica aberto aqui, caso alguém queira tirar alguma dúvida, ter alguma pergunta específica. Na parte da manhã, o pessoal interagiu bastante, como iniciar o estudo, como escolher a segunda fase da OAB, enfim. Nós preparamos aqui um roteiro de tudo aquilo que a gente julga importante e de tudo aquilo que foi necessário para que construamos essa nossa caminhada de estudo e principalmente para que tenhamos conseguido essa nossa aprovação no exame da Ordem 32. Fiquem tranquilos que não vai ser papo de coach aqui.
Aí vocês devem estar se perguntando, né? Por que que elas se formaram em 2021, se formaram ano passado, e já estão aqui para falar de OAB, né? Quem são elas para falar de OAB? Mas a nossa trajetória, a gente fala que é um pouquinho diferente, é um pouco fora da realidade de muitos. Por quê? A gente sabe que muitos trabalham, muitos já são mães, já são pais, têm outras responsabilidades, e a gente teve o privilégio de estar em pandemia, né? Então a gente não trabalhava, a gente estava com faculdade virtual, a gente realmente tinha esse privilégio de poder separar esse tempo para estudar. E, inclusive, a gente fala que a gente tratava como trabalho, né? E a gente decidiu estudar, começar a estudar, decidiu, né? Não quer dizer que a gente começou, de fato, em junho de 2020. E a nossa prova, a princípio, a gente achou que ia ser em janeiro, né? Janeiro ou fevereiro? Janeiro ou fevereiro de 2021. Aí foi dezembro, marcou para março. E de março, quando foi chegando, acho que uma semana antes, né? Adiou para junho. Então, a gente teve um ano de preparação para a OAB. E a gente sabe que muitos começam a estudar com 90, faltando 90, 60, 30 dias para a OAB. E, às vezes, não tem tempo para estudar 4 horas, que depois vocês vão ver que a gente começou a separar isso. Às vezes, vocês têm 2 horas por dia, às vezes, vocês têm 1 hora por dia, e no final de semana tem mais. Então, a gente sabe que a nossa realidade é um pouco diferente de muitos. Só que esse um ano serviu justamente para a gente aprender a estudar. E muitas vezes, quando a gente começa com 90, 60, 30 dias, a gente não tem muito tempo para errar. A gente não tem muito tempo para testar o método de estudos. E, querendo ou não, a gente teve esses 5 anos para aprender a estudar. Só que é inclusive uma pena, né, na minha opinião, que tem esses 5 anos e a gente não possa só chegar na prova da OAB e fazer a prova, mesmo que a gente tenha estudado. Porque a prova da OAB é uma prova estratégica, é uma prova que ela demanda um estudo direcionado, não tem jeito. E aí, nesse um ano, então, desde junho de 2020, a gente começou a estudar, decidiu, organizamos, depois a gente vai mostrar para vocês como a gente decidiu organizar esses estudos para a OAB, o que nós fizemos, criamos ciclos, separamos matérias, tudo isso a gente vai mostrar para vocês. E nesse um ano, então, o diferencial da nossa preparação foi a nossa parceria. Por quê? Porque a gente tinha alguém para compartilhar os estudos. A gente não estava estudando sozinha. Inclusive, como estava em pandemia, a gente não estava vendo ninguém. Era tudo virtual. E em junho de 2020, a gente já nem tinha mais pretensão de voltar, nem sabia quando que ia voltar. Então, a gente fez até uma sociedade, a gente brincava, né, que ia ser a futura sociedade da OAB, para a gente conseguir fazer esses estudos, fazer desses estudos um jeito mais legal de estudar. Então, é por isso que a gente está aqui falando para vocês, porque realmente a gente aprendeu a estudar, nós conseguimos ver os nossos erros, todos os erros que a gente teve nesse um ano, que não foram poucos. Nós testamos diversos métodos de estudos, inclusive o que deu certo para mim não foi o que deu certo para a Vitória, mas mesmo assim a gente continuou compartilhando, e isso que é legal, e é por isso que a gente está aqui hoje, né? Então é um bate-papo, inclusive se vocês quiserem interromper para fazer alguma pergunta. Por quê? A gente já vou resumir aí, já dar um spoiler. O nosso diferencial é: vocês precisam se conhecer. Não adianta você chegar e falar assim: eu vou começar a estudar que nem a Isabela, eu vou começar a estudar que nem a Vitória. Pode ser que dali 2, 3 meses, vocês vejam que não é para vocês aquela forma de estudos. Vai estudar por lei seca, vai estudar por vídeo, vai estudar por questões. E às vezes você vai ver que realmente não é aquele jeito que você absorve o conteúdo, não é daquele jeito que você consegue realmente aprender. Inclusive, né, eu queria saber, quem aqui já vai prestar o próximo OAB ou vai prestar só ano que vem? Alguém vai prestar a próxima OAB? 23 de outubro? Ah, então tem gente, né? Que já fez a inscrição, já tá tudo certo. Já começar a ficar nervoso. Bom, então, para quem vai prestar a próxima OAB,
tem 51 dias, e se for contar sem os domingos, temos 45 dias. Isso não é para apavorar ninguém, mas é justamente, acredito que muitos aqui que vão prestar a OAB já tenham começado a estudar. Mas a gente espera que quem não tenha começado a estudar consiga absorver alguma coisa que a gente vai falar aqui. E que pelo menos uma coisa que a gente falar aqui sirva para você começar a fazer a partir de agora. Para quem não vai prestar, isso é ainda mais legal. Por quê? A gente começou a estudar com um ano. E nesse um ano você consegue aprender diversos métodos de estudo. Isso que é bom. E consegue adquirir a disciplina. A disciplina que você vai precisar, inclusive, para depois, no famoso sexto ano. Depois de passar na advocacia, todos os estudos, tudo que a gente viveu nesse um ano ajudou muito o agora, né? Então, não é para desesperar, gente. É 23 de outubro de 2022. Principalmente para aqueles, então, que vão prestar essa prova, façam perguntas. Vamos bater um papo aqui que para a gente resolver isso aí nesses 45 dias. Tá, aqui, brevemente, nós só vamos relatar como foi a nossa preparação. Mas, enfim, nós queremos conversar com vocês sobre o que nós julgamos importante sobre a forma com que nós nos organizamos. Então, primeira coisa, os dias que serão destinados ao estudo e o tempo que será destinado ao estudo. Eu e a Isa, nós havíamos combinado, então o nosso estudo era muito parecido. Nós estudávamos de segunda a sábado, aos domingos era de descanso. Normalmente, os simulados nós realizávamos aos sábados. E, de início, nós já havíamos fixado esse período de 4 horas diárias. Claro, a gente tinha essa disponibilidade e aqui uma peculiaridade. Nós já tínhamos hábitos de estudo, já havíamos feito iniciação científica. Então, por mais que seja que tenha empecilhos e dificuldades naturais na vida intelectual, no estudo, nós já havíamos adquirido certo hábito de estudo. Então, isso facilitou com que a gente conseguisse separar do nosso dia, 4 horas destinadas a isso. Claro, a gente procrastina, a gente fica mais vendo vídeo, como se organizar, mas enfim, a gente quer evitar esse tempo de vocês, tá? Chega de ver vídeo no YouTube de como se organizar, de como separar material, de como estudar para a OAB. Hoje a gente juntou toda a nossa preparação, todos os nossos erros para passar para vocês aqui em 1 hora, ou menos ainda, para que vocês otimizem o tempo e já comecem destinando o tempo disponível para aquilo que é importante, absorver conteúdo para conseguir responder o que o examinador da OAB precisa para ter certeza que vocês estão aptos a serem classificados para a próxima fase e então serem habilitados para o exercício da advocacia. Então nós nos organizamos dessa forma, estudávamos de segunda aos sábados, 4 horas por dia. Nós também mesclamos as matérias em um ciclo de 3, então a gente estudava, por exemplo, na segunda-feira, direito civil, direito penal e direito constitucional. E aí a gente foi intercalando. Como nós ficamos nos preparando durante um ano, nós praticamente zeramos o edital da OAB. Nós, na reta final, já tínhamos visto as 17 matérias. Claro, a gente não espera, a gente não recomenda isso, tá? Ninguém começa a estudar com um ano, nem era a nossa intenção, mas ocorreu, né, dessas circunstâncias do tempo, a prova foi adiada, veio pandemia, enfim. Normalmente, a gente começa a estudar com pelo menos 90 dias para OAB, 90 dias, 45 dias. E aqui também o que nós colocamos na nossa organização, que a gente julga essencial e o que nós queremos trazer aqui para vocês também, é a revisão. E eu e a Isa, nós negligenciamos muito isso no começo, porque é chato. Revisar é chato, dá uma sensação de uma impotência, porque eu já vi isso e eu tenho que ver de novo, só que eu vi e não lembro. Então, é um exercício de humildade a prática da revisão e não existe outro caminho. É somente por meio da revisão que nós vamos fortalecendo, que nós vamos memorizando aquilo que é importante, porque, como eu disse, hoje pela manhã são 80 questões do exame da ordem, 5 horas para a prova. Então, na primeira lida, a gente precisa saber qual é a resposta ou, pelo menos, excluir metade das alternativas. Bom, já entrando num aspecto mais prático, né, os nossos materiais utilizados.
Aí, igual falamos, eu vou falar o que eu usei e a Vitória vai falar o que ela usou. Porque nós fomos compartilhando os nossos estudos, mas fomos vendo que ela dava melhor com um material, eu me dava melhor com outro material. Então, como a gente teve um ano, é importante a gente ficar frisando isso, porque não é a realidade de muitos. E é por isso que a gente só quer passar aqui o que a gente fez, o que eu me dei melhor, o que a Vitória se deu melhor, e para vocês verem e começarem a tentar do modo de vocês. Vocês vão ter que ver como que vocês se dão melhor. Mas eu, como tinha muito tempo, né, relativamente sim, eu comecei a estudar por doutrina. Ou depois que começou a chegar o dia, começou a chegar março, eu comecei a passar a estudar por sinopses jurídicas. E, para mim, foi bom começar a estudar por doutrina, porque, na verdade, a gente tem que começar a fazer isso desde os primeiros anos, para começar a se familiarizar com a doutrina. Só que, como tinha um certo tempo, eu dividi ali 20 páginas por dia, 15 páginas por dia, e fui lendo um pouquinho. E, nisso, eu ia fazendo o meu material. Teve uns percalços aí no meio, que depois a gente vai falar qual que foi o meu maior erro nos estudos para a OAB. Só que, em suma, a doutrina para mim, ou as sinopses jurídicas depois para revisar, foi o que mais deu certo para mim. Eu lia, eu grifava, eu buscava entender realmente, e depois eu fazia o meu próprio material. Eu, ao contrário da Isa, utilizei como o material base, a gente acaba chamando assim, que é o material que a gente utiliza durante todo o período de preparação, o OAB esquematizado. Não sei se vocês já tiveram acesso, se conhecem. Eu julgo muito importante, porque é um material específico para a OAB, então lá tem tudo que é importante de contextualização, de explicação teórica, e além disso tem aquilo que é cobrado pelo exame da ordem. Então, o editor dessa obra, ele de certo está antenado a qual é o interesse do examinador quando elabora o exame da ordem. Então, no OAB esquematizado, já vem quais são as súmulas de maior pertinência, já vem uma observação fazendo distinção de assuntos que podem ser confundidos pelo examinado. Então, para mim, foi um material mais que suficiente. Isso, claro, depois que eu entendi, depois de ter errado também, ter utilizado diversos materiais, julgo ser satisfeito. Então, se aqui eu pudesse indicar um material, seria o OAB esquematizado, e depois a gente vai dar algumas dicas práticas de como selecionar as matérias. Não tem como começar estudando todas, não é necessário que se estude também as 17 matérias. E aqui também... Não, depois eu falo. Mas assim, para complementar a minha doutrina, eu entrava no site ali do Dizer o Direito e baixava aqueles informativos que tem um comentário, né? Então você pode baixar aquele, é muito bom inclusive se cadastrar no site do STJ para receber os informativos, mas também tem esse informativo comentado, tem o resumido, acho que é resumido que chama, e tem o inteiro, então é muito bom para acrescentar os estudos. A gente usou também a Lei Seca, porque acredito na nossa OAB, principalmente, que foi uma das mais difíceis até agora, mais difíceis e mais mal elaboradas, porque isso. Teve 5 anuladas pela FGV, e para a FGV anular 5 foi duro. Mas então a gente usou aquele caderno de lei seca, que tem um espacinho, não sei se vocês já viram, ele é de espiral, amarelo. É um caderno mesmo, amarelo, e ele tem espacinhos embaixo para você colocar o que você julga pertinente ali para comentar sobre a lei seca. Eu também, num período dos meus estudos, busquei estudar pela lei seca, busquei entender, a gente estava falando hoje também, o professor Leonardo, né, que falou, sim, que é meio perigoso justamente porque você, a doutrina, ela pega o artigo e explica para você o que está escrito lá. Estudar pela lei seca pode ser que você acabe entendendo por outra forma, né? A gente utilizou a assinatura do Que Concursos. A gente literalmente esgotou as perguntas do Que Concursos nesse um ano. Então, a gente chegava às vezes, e esse é o maior perigo quando vai fazer simulado, chegava para fazer o simulado da OAB, às vezes a gente já tinha decorado a pergunta.
Então, esse foi um lado ruim, né? Já não era um critério de avaliação. Então, a gente sabia acertar a resposta, mas a gente, talvez, se fosse questionado sobre aquele assunto em um outro enunciado, com outras alternativas, talvez a gente não teria acertado. Então, esse é um cuidado que a gente também tem que ter quando a prática do estudo por questão se torna um hábito. E, por fim, na reta final, acredito que foi até depois que adiou, eu ainda não lembrei dessa informação, mas acredito que seja, a gente comprou essa bateria de simulados, que são 8, 9 simulados, não lembro. São provas anteriores da OAB, mas ali ele tem o próprio gabarito, então você não precisa imprimir, mas isso é só se você quiser comprar esse material, porque você pode imprimir. Para simular o dia da prova, a gente recomenda que imprima, né? Mas ali, quando você já ter feito uns 3, 4, já ter treinado passar no gabarito, já ter treinado beber a sua aguinha, ir no banheiro, cronometrar o tempo, aí acredito que se vocês quiserem, para mim não serve, mas vocês podem fazer pelo computador, né? Para mim, eu não adaptei ainda. Mas é uma saída, o importante é fazer simulados e a gente vai falar sobre. Oh, aqui não sei quem está aí no mundo do estudo, e quer seja para concurso, quer seja para exame da ordem, já se deparou com essas questões e com essas dúvidas. E aqui o que nós queremos trazer de mais importante para vocês é justamente essa necessidade de organização para iniciar o estudo, porque para nós, pelo menos, foi o mais difícil, e de tudo aquilo que a gente acompanhou também dos relatos, é a parte que exige mais autonomia, maior percepção sobre a forma de estudo que dará certo. Então, assim, como começar? E aí aqui, nós aprendemos com o tempo, né? Nesse um ano, erramos, e por isso trouxemos essa questão para esclarecer para vocês. Não tem uma resposta certa, aqui vai depender do que a Isa disse no início, de conhecer a si mesmo, porque o estudo é uma questão autônoma, então tem gente que prefere, se sente impulsionado a estudar por meio de concurso, é o famoso se eu paguei, eu tenho que fazer jus, mas isso não é necessário. Eu e a Isa não adquirimos nenhum curso, claro, investimos em material, caderno de lei seca, bateria de simulados, o próprio OAB esquematizado, mas nós não compramos um cursinho. É possível fazer sem. Para a segunda fase, a gente julga extremamente importante, porque a prova da segunda fase é muito específica, então, assim, não adianta ter a presunção de por que eu faço estágio faz 3 anos, eu vou conseguir fazer a peça e a minha área de atuação é muito diferente. A OAB é muito criteriosa para correção e, por isso, para a segunda fase, nós acreditamos ser muito importante que haja esse auxílio de modo direcionado para a peça, para o assunto. Aqui também nós tivemos uma dúvida e a gente errou muito no começo, né? Porque a gente não sabia se era necessário e adequado aprender por videoaula ou por PDF. E a gente corria o grave risco de perder o nosso tempo fazendo os dois. Então, assim, a gente sempre fala, se a matéria for difícil, assiste videoaula. Se você não gostar da matéria, assiste videoaula para ser mais dinâmico. Se não, lê por PDF. E aqui, claro, decidir se vai ser PDF ou se vai ser videoaula é uma característica própria de cada um. A Isa tinha uma forma, eu tinha outra. Mas aqui uma dica muito precisa para vocês não optem pelos dois. Se você for estudar por PDF, não faça resumo do PDF. O PDF já é um resumo. E eu falo porque o que eu e a Isa fazia? A gente via vídeo, a gente lia PDF, aí a gente fazia resumo do vídeo e resumo do PDF. Então, assim, negócio jurídico, a gente ficava 16 horas para estudar negócio jurídico. Por isso que a gente demorou um ano. Então, assim, não precisa. Confiem. Normalmente, quem elaborou o PDF tem uma expertise que merece a nossa confiança. Então, se você for estudar por PDF, seja fiel ao seu material. Grife o seu material. Se você respondeu uma questão e percebeu que no seu material, no seu PDF, não tem essa informação, faça essa anotação. Se você percebeu que é um assunto que toda vez cai no OAB, controle de constitucionalidade, faça um asterisco no seu material para você sempre revisar. Se vocês preferirem estudarem por vídeo, por videoaula, não tem problema nenhum nisso, salvo se assistido em velocidade acelerada. É crime.
e em matéria de estudo, assistir vídeo em velocidade acelerada. Por quê? Isso condiciona o nosso cérebro a uma pressa que tira um pouco a importância do estudo. Então, assim, a gente ouve, e por fim a gente não entendeu nada, e aí a gente pausa para tentar escrever, e aí, por fim, ouçam videoaula, de preferência na velocidade zero, ou então na velocidade diminuída em 0.75. Vocês vão ouvir o vídeo assim. Mas digo para vocês, vale muito a pena, e isso foi algo que eu aprendi depois do OAB. Porque eu conheci um rapaz que é defensor público, que foi aprovado, tem o método próprio de estudo. E logo depois que eu fiz o exame da ordem, eu conheci ele, comecei a estudar e peguei todas as dicas. Inclusive, foi o que fez com que eu fosse aprovada no último concurso do TJSP. Eu acabei não comentando isso com você. Então, além do estudo direcionado que nós fizemos para o exame da ordem, logo em seguida, eu iniciei o estudo específico para o concurso público e passei na nota de corte, passei na segunda fase, estou habilitada, talvez um dia eu vou ser chamada, mas 4 anos, sei lá, um dia vem. Então, e esse professor, ele dizia muito isso: ouça o vídeo em velocidade normal ou em velocidade diminuída para que você faça o seu resumo simultaneamente. E aqui quebrando também outro mito: você não precisa escrever à mão o seu resumo, porque você vai memorizar mais. Porque você pode estar fazendo um movimento mecânico com a mão e a sua cabeça está pensando firula. Então, assim, preste atenção na aula, escute na velocidade normal e faça o seu resumo digitado. É muito mais rápido digitar e é muito mais fácil corrigir. Se necessário, você pausa a aula. E por que que isso é interessante? Aquilo que eu disse que foi o nosso principal erro no começo dos nossos estudos: negligenciar as revisões. Não adianta eu, Isabela e todos vocês zerarem o edital da OAB, verem as 17 matérias, verem todos os conteúdos, se a gente não revisar. Aqui tem o ciclo da memória, tem toda uma explicação científica para isso. Enfim, é chato, mas é o chato que coloca a gente dentro do jogo. É o chato, é o condicionamento físico que faz a gente ganhar o jogo. Não é propriamente o show do jogo, né? Enfim, revisões. Então, quer seja PDF, quer seja vídeo, sejam fiéis a esse material. E aqui, se vocês escolherem um PDF, sei lá, estratégia. Comprou o cursinho do Estratégia, do SERS, do CEISC, seja fiel ao seu material. Você não precisa comprar o material do CEISC, que foi o que a gente utilizou para fazer as revisões para a primeira fase. Você não precisa depois ficar procurando um PDF específico sobre controle de constitucionalidade. O que for importante, o material direcionado para o exame da ordem já vai ter lá. Já vai estar lá o que você tem de informação importante. Então, resumindo, imprima o seu material, quer seja digitado, quer seja PDF pronto, confie na expertise de quem prepara material para a OAB. Eles estão ali preparados, a função deles é essa. Estudem, estudem, grifem e revisem, por mais chato que seja, vale a pena. Ser aprovado vale a pena, é um desespero. Eu e a Isa pensamos que nós não seríamos aprovadas, e digo mais, se a gente não tivesse estudado um ano, a gente não teria sido aprovada, porque a prova foi muito difícil. Então, assim, a gente, a hora que viu a prova, a gente tinha gabaritado ética, não tinha uma coisa de ética que perguntasse para a gente na véspera que a gente não sabia. Quando eu li as primeiras questões de ética, eu falei, se ética eu não sei? E tanto que a gente começou a corrigir depois e deu desespero, porque a gente errou tanto. Tipo assim, eu fiz segunda fase em civil. Eu errei tanta coisa de civil, processo civil, ética. Desculpa, professor. Foi o nervosismo. Na segunda fase, eu passei em civil. E eu falei assim, acho que daí, só que também é uma emoção. Depois que você está corrigindo, que você fez o certo na questão 40, você nem termina de corrigir. E só aqui uma curiosidade: nós estudamos juntos, sofremos juntos e fomos aprovadas com a mesma pontuação, sem combinar. Acertamos 47.
Mas estávamos em sala diferente. Estávamos em sala diferente, a cor da prova foi diferente. Mas, enfim, circunstâncias do dia da prova que a gente conta depois. Bom, a gente já deu umas prévias dos nossos erros, mas um dos primeiros erros que eu acredito que seja também se conhecer, hoje eu também continuaria fazendo do jeito que eu fiz. Por quê? Porque eu não me dou bem estudando uma matéria de uma só vez. Para mim, eu canso da matéria, preciso de algo mais dinâmico. E é por isso também, né, que vocês precisam saber o que vocês se dão melhor. Para mim, como a gente estudou, estudar 3 ciclos com 3 matérias cada dia, para mim funciona mais. Já para a Vitória, ela prefere que seja uma matéria por vez, mas isso ela viu só quando ela foi estudar para o concurso. Enquanto estava estudando para a OAB, a gente estudou dessa forma. De questões, um dos erros que a gente viu e que nós negligenciamos por muito tempo foi não conseguir ali mapear por que a gente acertou ou por que a gente errou. Então, isso aqui a gente acertou, então a gente sabe. Mas não é assim. Você pode ter acertado por sorte, você pode ter acertado porque você decorou a pergunta e a gente também demorou para ver que a gente já sabia a pergunta, já sabia a resposta, já tinha feito numa prova. E também você pode simplesmente ter acertado porque a questão era óbvia. Mas mesmo sendo óbvia, no dia da OAB, não vai perguntar daquele jeito. Em que pese a gente tenha visto algumas perguntas que fizemos tantas provas anteriores, que na nossa OAB tinha uma pergunta muito similar a uma que já teve na própria OAB. Então, mais uma importância de fazer várias vezes as provas anteriores, mas depois que você fizer 1, 2 vezes, fizer as questões no que concursos, mapeie o seu rendimento, mapeie por que você está errando, por que você está acertando. E mapeie também por que você está errando. Você errou por falta de atenção ou você errou porque você realmente não sabe? Então, essa questão das questões, preciso tomar muito cuidado quando está estudando. Porque uma distração ali é o que vai ser primordial para você entender o porquê que você acertou ou errou. As correções, então, inclusive, nós também erramos nas correções. Por quê? A gente, igual eu falei com as questões, corrigia simulados e simplesmente acertei. Então, dessa aqui eu vou deixar em stand-by e vamos ver as que a gente errou. E aí, quando ia chegar uma pergunta, às vezes com simulados não oficiais ou simulados de cursinhos, que não são provas anteriores, tinha uma questão parecida e a gente errava. A gente ficava, ué, como assim? A gente acertou ali na OAB, mas no simulado que tem uma questão similar, errou. Ou seja, a gente não tinha absorvido o conteúdo. De fato, a gente não tinha aprendido aquilo. Ia chegar na prova da OAB, a gente ia errar de qualquer forma. E as revisões, a Vitória já também falou, nós negligenciamos por muito tempo. No começo, em junho, em julho, ali, a gente tinha planejado estudar, fazer revisão de 15 dias, fazer revisão de uma semana, que tinha planejado, né? 30, 45. E no começo, eu nem lembro quando a gente começou a fazer revisão. Acho que foi em janeiro, em dezembro. E depois a gente foi vendo que isso era o essencial para os estudos. Porque estudava, lia doutrina, fazia questão e no outro dia já não lembrava mais. Ou porque fez com falta de atenção, estudou aquele dia, estava com um monte de coisa da faculdade, trabalho, não se atentou e no outro dia já não lembrava mais. Passou uma semana também, a gente não lembrava e ia errar na prova. Isso aí é batata, vai acontecer. E é o mais frustrante, porque, como eu disse, às vezes a gente fica lá, na época que fazíamos por ciclo, a gente fica 5 ciclos vendo o mesmo assunto, né? Para ver, por exemplo, Poder Judiciário. Então, você vai ver a estrutura, você vai ver sobre as atribuições, você vai ver sobre as comissões, você vai ver sobre as imunidades. E aí, você fica tanto tempo nisso, aí cai uma questão que você não lembra. E aí, você não lembra porque você não revisou. E aí, o que é mais frustrante, às vezes, no exame da ordem,
A gente consegue memorizar onde estava no caderno, onde estava no material, só que a gente não consegue localizar a informação precisa que o examinador tá questionando. Então, por isso, é chato, a gente sabe, é muito chato revisar, porque dá uma sensação de improdutividade. Ah, eu já fiz isso, eu tenho que... Porque a gente sempre tem essa falsa sensação de que o progresso é seguir para frente. Nem sempre. Às vezes a gente precisa ficar no mesmo lugar ou retroagir. Então, assim, para nós era muito maçante. Então, assim, ah, mas eu já vi controle de condicionalidade, eu tenho que ver de novo. Então... É assim, infelizmente, tudo isso é para ficar lá 5 horas em uma prova e conseguir acertar 40 questões. Olha, a gente demorou para aprender. Em um sentido ideal, a gente começou de forma dinâmica, na verdade. Primeiro a gente fazia quando terminava o assunto, então assim, poder judiciário. A hora que a gente terminou de ver poder judiciário, a gente volta de novo e vê poder judiciário. Passa para frente, poder judiciário, poder legislativo. A hora que terminou, vê de novo poder legislativo e vê poder judiciário. Porque, e isso é interessante, e foi o que eu aprendi principalmente com o Zé Roberto. A primeira vez que você vai estudar um tópico de uma disciplina, direitos políticos. Você vai demorar 45 minutos, uma hora e meia. Quando você for revisar pela segunda vez, esse tempo vai diminuir. Quando você for revisar pela terceira vez, esse tempo vai diminuir, porque por isso que os grifos são importantes. Então, a gente precisa fazer essa leitura dinâmica. Então, vai chegar em um tempo que você vai conseguir fazer uma revisão de um conteúdo inteiro em questões de 3 minutos. Então, por exemplo, recursos no processo civil. Você vai estruturar, a sua revisão vai ser saber quais são os requisitos mínimos, tempestividade, preparo, prazo recursal, saber qual que é o prazo, saber qual que é a condição cabível daquele recurso. Isso, no primeiro estudo, vai demorar. Mas na revisão, não. Então, a gente fala que essa revisão, de modo imediato, seja assim que você terminar aquele assunto e de modo contínuo. O Zé Roberto, que é esse rapaz que me ensinou a estudar um pouco melhor, ele fala que depende do tempo também. Para a OAB, eu acho que esse de revisar por assunto, logo que se encerra, é o mais eficaz. Porque o Zé Roberto, ele fala, claro que o estudo dele é direcionado para o concurso público, que a gente precisa zerar aquela matéria e depois voltar do começo. Então, é fazer esse ponto de convergência. Então, vai, começa, termina, vai, começa, termina. Para nós isso é difícil, porque assim, o edital de direito constitucional cai tudo que está na Constituição. Código Civil cai todos os artigos de Código Civil. Então, assim, é impossível a gente achar que a gente vai conseguir zerar aquela disciplina e voltar do início em um tempo hábil, sem fazer a loucura que a gente fez e a condição que nós tivemos de ficar estudando um ano para a OAB. Então, a principal dica de revisão, logo após que terminar aquele tópico, e principalmente por meio de questões. Porque, assim, isso é muito interessante. E eu fiz o exame da ordem, né, que é a banca FGV, e depois eu fiz VUNESP. E é muito diferente a banca, porque assim, uma trabalha com letra de lei, que é o caso da VUNESP, TJSP, se bem que agora eles também estão introduzindo os enunciados fáticos. E a FGV trabalha com enunciados fáticos. Então assim, por exemplo, direito civil, você vai precisar saber interpretar, né, professor? Começou falando, João tem 13 anos e celebrou um negócio jurídico. Você bate o olho, você sabe que a questão vai estar falando de incapacidade, de nulidade, de inexistência, algo nesse sentido. Então, as revisões vão servir para a gente fixar aquilo que é mais importante. Então, assim, embora o edital da OAB tenha lá as 17 matérias e tudo que há de disciplina, nessa matéria não vai cair tudo. Então, dificilmente vai cair sobre, sei lá, uma coisa que nunca cai, entendeu? Sempre tem, as disciplinas do OAB sempre tem matérias específicas. Direito do trabalho, processo do trabalho, sempre vai cair o prazo de um recurso específico. Direito constitucional, sempre vai cair controle de constitucionalidade ou direitos políticos.
Processo civil, sempre vai cair alguma coisa de recurso. Inclusive, de controle de constitucionalidade, eu lembro que a gente fez assim, ao invés de esperar terminar todas a ADC, ADI, mandado, não, ADC, ADI até me fugiu aqui. ADIN, ADPF. ADIN, é. Nós, inclusive, a gente fez mapa mental disso e a gente foi estudando separado. Ao invés de acabar controle de constitucionalidade, como é um tema relativamente complexo, a gente sentiu a necessidade que tinha que voltar a cada. Então, acabou a ADC? Volta ali para os requisitos. Fez a ADC e a ADI? Revisa a ADC de novo e a ADI. Fez a ADC, a ADI, a ADPF? Estuda, revisa as três de novo. Então, acho que essa revisão tem que fazer, não pode negligenciar, mas ela pode ser dinâmica. Conforme a matéria que você tem mais dificuldade. Ah, senti que esse assunto aqui não fluiu muito bem. Demorou 5 dias para estudar aquele assunto? Você vai demorar menos ali, você vai demorar 2, 3. Mas pode ser dinâmico dessa forma. Uhum. O importante também é tentar separar um dia para revisar. Inclusive, a gente, no final, estava fazendo assim. Estudava 3 dias, estudava 2 dias, revisava. Estudava mais 2, revisava na outra semana. E ia alternando os ciclos. Para nós, na reta final, funcionou muito bem assim. Porque ainda estava fresco, mas tínhamos visto várias matérias. Então, já tinha passado várias coisas pela cabeça e a gente conseguia revisar da forma certa. E, claro, sempre fazendo questões. E uma coisa que eu tinha esquecido de complementar ali a hora que a gente estava falando dos materiais, eu também não funciono, embora a Vitória tenha falado que não tem impeditivo de fazer digitado, eu preferi fazer o meu material. Então, por mais que eu tenha errado ali por muito tempo, tenha visto o vídeo, feito o PDF, escrevi o PDF, ainda grifava a doutrina, demorei um tempão. Mas depois que eu aprendi isso, que eu vi que eu realmente errei, eu comecei a fazer o meu próprio material. E para mim funciona melhor. Por quê? Porque eu sou visual. Então, eu colocava ali um título com uma caneta. Eu lembrava, inclusive, a cor que eu tinha colocado. Para mim, funciona assim. Uhum. Então, quando eu ia fazer a revisão, eu tinha o meu material. Então, eu sabia a forma que eu tinha escrito, a forma que eu tinha estudado e o meu raciocínio para fazer aquilo. Às vezes, eu não me dava bem com o mapa mental, mas às vezes fazia um esqueminha ali. Então, para mim, era muito mais fácil revisar daquela forma. Aí você tem que ir vendo. Deixa eu só fazer uma observação, para não restar dúvidas. Não é porque o material pode ser digitado que ele vai ficar no arquivo do computador, tá? Não adianta nada ele ser digitado se ele não for revisto. Então, assim, se for para você escrever uma única vez e não revisar, escreva. Escreva à mão, porque pelo menos o esforço vai ser maior, a possibilidade de retenção vai ser maior. Apenas oriento que faça digitado se você depois for utilizar aquele material para revisão, porque senão você vai digitar, vai ficar bonito, enfim. Vai estar lá no seu computador que não vai te acompanhar no dia da prova e você precisa acertar a questão no dia da prova. Então, só esse adendo. Passando para os simulados, acredito que todo mundo saiba a importância de simular o dia da prova. Então, cronometra. Não tem, eu, particularmente, penso que não tem necessidade, dependendo ali do prazo que você começa a estudar, né? Se você começar com 30 dias, você tem que fazer simulado todo final de semana. E se der tempo, pega um dia da semana e tenta fazer um simulado, pelo menos, não simulando o dia da prova, mas faz. Nós começamos, a gente nem começou do início mesmo a fazer simulado, né? Quando começou a chegar próximo da prova, acho que foi em novembro, dezembro, começamos todos os finais de semana a fazer simulado. Depois que adiou, nós não simulamos mais o dia da prova. A gente começou com essa parceria que a gente fez. A gente fazia uma chamada de vídeo, ligava, cada uma fazia uma questão e depois a gente comentava. Inclusive, a gente também criou um grupo e aí ficava mandando áudios para lá. Tinha uma questão na OAB que eu lembrei exatamente um áudio da Vitória. Duas questões, né? Então, a gente fez esse grupo, ouvia os áudios, a chamada de vídeo com os simulados também era muito bom, porque lembrava uma da outra, lembrava do que tinha conversado, lembrava do que tinha errado, que é o que eu falei, você está fazendo o simulado lá, você vai passar, essa aqui eu acertei, deixa quieto. E não é bem assim. Também treinar para passar para o gabarito. Isso aqui, eu particularmente nunca tive problema, dava tempo tranquilo. A Vitória eu já não. Tem umas histórias. Eu fiquei tão abismada quando eu vi as primeiras questões da OAB.
que eu falei assim, assim que eu vi ética, falei, bom, tá no começo, dá tempo, vou no banheiro, vou beber uma água, né? Fui. Aí depois eu cheguei lá no meio da prova, falei, bom, acho que eu vou andar mais um pouco. Gente, não dá tempo. Essas duas idas no banheiro fez com que o fiscal chamasse minha atenção na hora de passar para o gabarito. Ele falou, ó, falta 10 minutos. E aí é o problema, porque como que a gente passa o coração da prova, que é o gabarito, em 10 minutos? Claro, aqui eu já tinha preenchido a maioria do gabarito, porque primeiro a gente faz as questões que a gente sabe, depois as que a gente acha que sabe, depois as... só por Deus. Então, assim, primeiro passa as que você tem certeza. E eu já tinha feito isso. Agora as últimas, professora, desculpa, processo de trabalho, eu estudei tanto, gente. Caiu umas questões e eu falei assim, não é possível, eu estudei tanto. Então, assim... Não, e aqui é interessante, parece que não, essa prova ela foi para assustar, tanto que teve 5 anulações, e assim, caiu umas coisas que nunca caem, sabe isso que a gente fala de vértice comum da matéria? Caiu umas coisas atípicas, e tem um colega nosso, ele saiu depois que o portão já tinha quase fechado, com uma cara de espanto, eu falei, nossa, o que foi? Ele falou, a única que eu tinha certeza que estava certo, eu passei errado pro gabarito. É. Jogo é jogo, né? Treino é treino, jogo é jogo. E aí aqui uma coisa também, é importante fazer... os simulados, porque os nossos estudos podem nos confundir. E os dois primeiros simulados que a gente prestou, a gente não passou. Assim, ainda bem que foi simulado. Enfim, a gente ficou bem mal, acertamos 38, e a gente sempre acertava assim, para os 38, 39, né? E aí, outra dica especial, não faça simulado faltando uma semana da prova. Porque isso vai causar uma neura, que vai fazer vocês esquecerem tudo que vocês estudaram por um ano, e foi o nosso caso. Então, assim, a gente já tinha decorado tantas questões dos últimos exames, e a gente já estava... A gente tinha decorado, que tinha simulado que a gente acertava 73. Então, assim, isso é até ruim, porque, né, tô ótima. A gente foi fazer um simulado do Gran Cursos, era um simulado inédito. A gente acertou 42. Na semana da prova. Na semana da prova, eu falei assim, gente... Não, aí foi o desespero. E aí a gente reviu todo o material 1, 2, 3, 4 vezes. Enfim, deu certo. Mas faça no começo e não faça no fim. Priorize no final as revisões. Bom, aqui não tem muito segredo, né? Mas a gente precisa saber. São dicas para simulados. E o que é legal de começar a fazer simulado previamente? É justamente aprender como é o jeito da prova. Aprender a raciocinar ali, aprender a interpretar. E, inclusive, usar isso aqui desde de quando estiver fazendo simulado. Desde o treino para a OAB. Identificar que nitidamente está errada. Sempre tem uma que é absurda. Que a gente fala, meu Deus, não tem como essa estar errada. Procurar por palavras como sempre, nunca, todos, quase nunca, essas questões vão estar todas certas, porque tudo no direito é relativo. Então, sempre, nunca, todos, é preciso tomar um cuidado. Frases absurdas, o pensamento com a lógica. A FGV, ela faz a prova, ela não dá ali simplesmente a lei seca, ela contextualiza. Então, é preciso você interpretar, pensar... Como que o legislador, o que o legislador pensou na hora de fazer essa lei, o porquê, o que pode ser amparado aqui e tentar ver com as alternativas. Isso é pensar de forma lógica ali na hora que você está fazendo as questões. Começar com ética, essa dica é simples. No caso, na nossa prova, o dia da prova realmente, igual a Vitória falou, foi um horror, porque a primeira questão, não, nem sei se tinha no código de ética aquilo lá, porque foi horrível. E você sabe o que é engraçado? A gente estudou tanto ética, que apesar de ficar assombrada, a gente acertou, eu acho que eu errei uma só de ética, das 8 ou das 9. Então, assim, o espanto é natural e isso são as circunstâncias da prova que é o incontrolável. Então, o nervoso, o sol na cara, que eu sempre suavei a última. Então, o sol sempre na cara, enfim, a demora para querer ir no banheiro. São circunstâncias da prova que a gente não controla.
E, por último, o legal de simulados também é treinar diversas estratégias. É ver, eu e a Vitória, a gente pensou, vamos começar por ética, depois vamos para processo do trabalho, vamos pular essas que tem duas questões ali, vamos pular com... Eu não pulei constitucional porque eu gosto de constitucional, então, para mim, foi um pouco mais tranquila essa parte. Então, eu não pulei, fui para constitucional e depois eu fui lá para o fim da prova. E isso é o legal de fazer simulado, é você ver qual que você matéria que você tem mais afinidade e começar a simular ali, e entendendo, ah, eu comecei, voltei para o processo do trabalho, para mim não foi legal, vou fazer penal e processo penal primeiro. Por isso que vocês precisam fazer esses simulados. Isso é importante porque a dica principal, não sou nossa, é comece pelas matérias de maior peso, ética, e depois as que você tem maior afinidade. Só que tem aqui um problema gigantesco. Ao contrário de alguns simulados, no dia da prova, não vem um cabeçalho assim, direito constitucional, direito penal. Então, você pensa no desespero, você fala assim, ah, tá, eu tenho domínio em processo civil. Processo civil começa na 32, 37. Você acha que é, né? Daí chega lá, você não lembra. É direito tributário, começa na 42. É direito da criança e do adolescente, é lá no começo. Então, você precisa ter mapeado na sua cabeça qual é o caminho que você vai percorrer. Direito do trabalho e processo do trabalho são as 10 últimas. Então, se você esperar para olhar questão por questão, ah, essa eu acho que eu sei, essa eu acho que eu não sei, vai ter dado 3 horas de prova e você não marcou 10 questões com certeza. Então, assim, começa com ética, 8. Depois tem aquelas curtinhas, depois tem direito constitucional, as curtinhas ficam no começo, consumidor, ambiental, filosofia do direito, depois começa civil, processo civil, penal, processo penal, tributário. Enfim, mapeiem a prova, façam simulado, porque vale muito a pena. Bom, a dica da última semana é também básica. Respire, não é hora de acelerar. Tem também ali embaixo, não faça simulado, pelo amor de Deus. Por mais, vocês têm um tempo para se preparar. Façam, tem 30 dias, tem 45 dias agora, coloca nos finais de semana, coloca, sei lá, 2 no final de semana anterior. Também não é recomendável. Mas não faça na semana, porque na semana você vai já estar cansado, você está nervoso, você está ansioso para a prova. Tem todos os problemas da semana, então, é assim, a chance de dar alguma coisa errada é grande. Sexta e sábado, assista as revisões do Univem, né, que tem, e dos cursinhos que também fazem, porque ali eles vão dar as principais dicas, vão com... Alguma coisa vocês vão lembrar, inclusive eu lembrei de muita coisa durante a prova. Eles direcionam e é muito bom assistir. E vá devagar, não tem necessidade de querer estudar, querer rever. Não pense que você sabe. No domingo sabe. É proibido, né? É, no domingo... No domingo, antes da prova, é proibido. Porque eles falam, nossa, isso eu não lembro, não sei. E não é mais hora, o que está estudado tá. E se não der dessa, tem exame daqui 4 meses. Não surtem antes da prova. A partir de agora, vocês já podem ficar. Agora, na véspera da prova, não. Enfim, aqui eu queria só, a gente já está finalizando. Aqui eu queria dar algumas dicas oportunas, claro, a gente já tem dado várias dicas, mas aqui aquilo que eu disse. A principal dificuldade do estudante é começar. E aí aqui, claro, aprimorei quando eu fui estudar para o concurso, aprendi com os grandes também, isso é muito importante, essa humildade de saber, não sei, preciso aprender e dedicar um tempo para isso. Então, a primeira dica é... Tenha domínio da sua agenda. Você vai precisar arrumar um tempo para estudo. E aqui é o que eu e a Isa sempre falamos, e os professores estão para falar também, principalmente os que advogam. A vida da advocacia é insana. Então, assim, nós que já temos casos, você não vai descobrir a solução de um processo, de um problema do seu cliente em 45 minutos de estudo. A gente está com um caso recente, que é uma questão tributária, do Mato Grosso, que, assim, a gente ficou 3 dias lendo a legislação do Mato Grosso para entender o que o fiscal tinha colocado como irregularidade no TAD. Então, assim, esquecem, a partir de agora, quem já chegou no terceiro ano, que é a peneira ainda, né, professor? Diz que quem passou do terceiro ano não desiste, não pode mais desistir. A partir do quarto ano, a gente precisa já ter essa seriedade. Então, se vocês querem se preparar para o sexto ano, esquecem.
ter menos que uma hora de estudo para o exame da ordem, porque vocês já precisam aprender como vão se portar no sexto ano, e não dá para aprender no sexto ano, não dá. Principalmente quem precisa se manter, eu estou com uma advogada autônoma lá em Exaporã, não tem chefe, se o cliente não pagou é você que está no prejuízo, se não fechou cliente você também não tem renda no mês, então assim, ou é você ou é você. Então, é hora de dar o coração, e é isso que a gente fala. Identifique quantas horas de estudo você tem. Claro, a gente não estagiava, a gente não tinha família, assim, né? Não foi isso que eu quis dizer, eu quis dizer prole. As mães aqui me entendem. É, família nem tanto também. Ficava presa lá no quarto. Mas assim, que seja duas horas por dia. Então, mas minha vida já é tão difícil, eu já acordo 7 horas para chegar na faculdade às 8 e depois eu vou trabalhar. Tá, mas se você quer que lá no futuro a sua vida seja um pouco mais difícil, principalmente na questão de rentabilidade, você vai ter que acordar 5. Porque é melhor estudar com a cabeça fresca do que não estudar. Então, a nossa dica é: identifique quantas horas de estudo você tem e seja generoso, tá? Você não vai estar estudando para passar na prova do Teófilo, da Andréia. Não, você vai estar passando para a sua aprovação. E aí a gente tem que ter muito sério isso. É regra de vida, é cláusula pétrea dos estudos. São 2 horas de estudo? Não são horas abstratas, porque o dia tem 24 e a gente tem uma capacidade enorme de jogar tudo que é importante para depois, né? Depois eu vou estar mais bem-humorada, depois eu já vou ter comido o que eu gosto, depois... Horas fixas. Você vai estudar das 8 da manhã às 9 da manhã, é todo dia das 8 às 9, entendeu? A gente precisa ter essa seriedade e ter na cabeça que se eu comecei depois, eu estou perdendo tempo. Se eu comecei antes, eu estou sendo generoso. E é isso que a vida adulta manda e é isso que quem quer ser aprovado na OAB precisa ter consciência. E também, com essa questão até de otimização do tempo, eu não sei se vocês já fizeram essa experiência de cronometrar o tempo de estudo de vocês. Se vocês separam 2 horas, não vai ser 2 horas que vocês vão estudar. Vai ser 1h30, 1h40. Se vocês cronometrarem e pararem o cronômetro quando vocês entram nas redes sociais, quando vai tomar água, quando vai na cozinha, no meu caso ali, eu ia conversar com meus pais, meus cachorros, tá? Eu tenho família. Não. Então eu parava o cronômetro. Pior, na minha casa nós somos em 7. 4 irmãos e pai e mãe e cachorro. Então assim... era trancada no quarto e depois do OAB a gente comemora. Mas tentem essa experiência um dia, não vai dar 2 horas. Então, tentem realmente separar algum dia. Separa nem que for 1 horinha de manhã, acorda mais cedo. São 45 dias para quem vai fazer a OAB agora. E para quem vai fazer daqui ano que vem, né? Vocês têm mais tempo ainda. Então, separa 1 horinha de manhã, separa 1 horinha à noite. E uma outra coisa importante é a medição de rendimento. Meçam os seus rendimentos. Façam. A gente tinha até um papelzinho que a gente colocava ali o que a gente conseguiu estudar, o que a gente alcançou naquela semana. Prestem atenção, a gente tinha muito tempo para firula, então a gente montava o cronograma, a gente tinha post-it, a gente tinha estabilo de todas as cores. Gente, esquece, quem quer ser aprovado não liga para essas coisas, é que a gente só queria estudar, mas deu certo de passar, então... não dá, é importante você ter noção, tô errando nisso, preciso estudar. Agora... compra de alguém alguma coisa pronta assim, porque não dá tempo. Igual eu já falei também, dá parceria. Escolha algum parceiro para vocês estudarem. Escolham algum parceiro para vocês compartilharem os estudos. Ou escolham vários, coloca ali no WhatsApp, cria um grupo para vocês se motivarem. A gente falava igual, era uma sociedade, a gente tratava como um trabalho. A gente falava, tô indo trabalhar. Coloco o celular... ali a gente até cronometrava, né? Mas ficava longe o celular e depois que acabava ali no descanso, a gente combinava de conversar. Era realmente assim, a gente fez isso durante, não vou falar que 1 ano, porque né, não foi bem assim. A gente procrastinou algumas vezes, algumas coisas aconteceram nesse meio tempo, mas a gente conseguiu chegar lá. Celebrar as pequenas conquistas, o que você conseguiu naquele dia, o simulado,
Não fiquem tristes quando vocês começarem a fazer o simulado e acertar 42, 45. Vocês vão com treino, com estudo, com revisão, vocês vão chegar lá, vai acertar. A gente fala que acertou 73, mas isso foi porque a gente decorou as questões. E isso não servia de parâmetro nenhum, e também não é mérito nenhum, gente. Acertou 40, tá dentro. E outra coisa é, não fiquem assim, a gente passou de primeira, igual a gente fala, porque a gente teve um ano. Mas não tem problema nenhum, na carteirinha não vem ali. Ai, passou na quarta tentativa. Não vem, você vai ser advogado do mesmo Olha, jeito. Acertou 39 e passou com anulação. É, não tem problema. Teve gente que eu sei aqui, não sei quem é, mas enfim, essa história chegou. Que acertou 35 e passou com as 5 anulações. E teve gente que com 39 não se beneficiou com nenhuma. Não era a hora, né? A vida é injusta. Bom, por último, né, penúltimo, prezar o descanso é importante também. Inclusive, quem está há 45 dias, quem está há 30 dias, preze o descanso. Nós temos dificuldades com isso um pouco até agora, no sexto ano, mas a gente falava, inclusive, não, vamos descansar no domingo, pelo menos. É, vamos descansar, conversava, batia um papo, porque principalmente estava em pandemia e não foi fácil para ninguém, né? Então a gente precisava desse contato, né? E, inclusive, isso foi muito bom. Os estudos para a OAB foram muito bons para a nossa pandemia, e a pandemia foi muito boa para os nossos estudos. Senão, a gente talvez não teria passado. E não teria aprendido tanto. E hoje a gente não estaria aqui passando para vocês, porque a gente realmente aprendeu a estudar. E por último, eliminar as distrações, principalmente o celular. Inclusive, uma coisa que a gente falou hoje de manhã foi, agora tem muitas informações no Instagram, e a gente começa a seguir um monte de Instagram de OAB. E isso é perigoso, por quê? Eu já cheguei desesperada para a Vitória, quando a gente estava estudando, e falei assim, meu Deus, você viu que aquela pessoa falou que não é para fazer isso, e a gente está fazendo, o que, que vai acontecer? E a Vitória falou, calma, que a gente vai, né, a gente está fazendo certo, está no caminho certo. Então, a gente fica seguindo muitos Instagrams, cada um vai falar uma coisa, a gente acha que está fazendo errado, principalmente nessa reta final. A gente pode usar o Instagram para o bem, seleciona lá uns 5 Instagrams que vocês querem seguir nessa reta final, se possível. Até exclua os outros, porque você não vai poder perder tempo. Você vai ter que escolher esses 5. E façam disso, esses 45 dias, são 45 dias para o resto da sua vida. É pesado falar assim, mas vale é a profissão. Pena. Quem escolher a advocacia é a profissão que você vai seguir. Então, são 45 dias ali que você faz, que você se mata, entre aspas, que não é para se matar, preze o descanso também, mas que vai determinar a sua vida inteira. Então, não é nem para pressionar, mas é porque... Para a gente dar um gás justamente nesses 45 dias, 30, na última semana, enfim. Mas vale a pena. Tem dois momentos tristes na preparação, na preparação e no pós, que são péssimos. Primeiro, ter que se preparar. É chato estudar. É legal quando um cliente vem, você apresenta uma solução e você vai receber tabela da OAB para aquilo. Mas estudar para passar no exame da ordem não é legal. E depois que você passa no exame da ordem, por enquanto... O único dissabor que eu passei, assim, coisa que eu não queria, foi ter que pagar inscrição, cartão, carteirinha, anuidade. Mas, assim, tá bom, vem a bonitinha, né, professora? Vermelha, vem a foto, só isso, mas vale a pena. Mas é sacrifício, gente. E a gente tem colegas que estudou e não passou porque não estudou do jeito certo ou não estava tão comprometido com isso. Acho que não tem mais tempo, né, professor, para a gente se prolongar. Mas aqui está só um exemplo do que foram os primeiros ciclos, os primeiros cronogramas que nós montamos para nós. E se vocês quiserem, inclusive, a gente pode tentar disponibilizar depois, que está meio específico com data, mas se vocês quiserem tirar foto para tomar como modelo... É, a gente separava, inclusive, as principais matérias. Esse cronograma foi mais na reta final. A gente separou as principais matérias, separava quais que a gente tinha maior afinidade para escolher no ciclo, para não ficar um ciclo também muito maçante. A gente tentava separar os dias, mais ou menos, então ali foi realmente na reta final, acredito que na reta final antes de adiar, mas foi na reta final, e a gente colocava ali um término, realmente foi antes. Também. Colocava o término, estipulava uma meta para a gente terminar aquela matéria. Em tese, a gente teria que seguir esses dias, mas tinha dias que
óbvio que aconteceu algumas coisas e a gente não seguia. Mas aí a gente tentava estudar ali, colocava mais ou menos assuntos que eram mais complexos, a gente colocava 2 dias, 3 dias, enfim. E ali a gente criava um calendário para a gente se espelhar. Os que estão de roxo, inclusive, são revisões. Então, a gente passava 2 semanas, né, praticamente, e na terceira a gente estudava. E aí também tinha um simulado de análise e o primeiro simulado real, que foi, eu não lembro quando que foi essa data aí, mas provavelmente foi no primeiro final de semana que a gente decidiu fazer os simulados para simular. Só, deixa só aí rapidinho, eu só vou acabar, tá, professor, 2 minutos, que aqui eu reputo super... Tá, reputo super importante, porque eu tenho praticamente certeza que foi isso que me colocou dentro do TJ, porque assim, eu tinha estudado as 40 principais questões, porque no edital do TJ-SP para escrevente são 40 questões de direito, depois informática, raciocínio lógico, língua portuguesa, enfim, o que, que eu fiz? Eu tinha pouco tempo e muita matéria, então foi por isso que, seguindo as dicas desse professor que eu mencionei, eu estudava uma matéria por dia. Então, por exemplo, deu certo, a gente foi aprovada, isso aqui também não é um erro gravíssimo, não é um crime. Se você precisa de um certo ânimo para se manter concentrado, faça em ciclos. Mas hoje, o que eu faria? Por exemplo, ali, dia 3, estudaria uma matéria e nas horas que eu tenho de estudo, que eu determinei, 2 horas, eu tentaria esgotar o máximo de disciplina possível. E o Zé, que é esse rapaz, ele justifica no seguinte sentido. Quando a gente tem uma matéria determinada para um tempo determinado, a gente pode se auto-sabotar. Ou a gente vai esperar das 2 horas sem esgotar a matéria, porque é uma matéria que a gente não gosta, ou a gente vai acabar a matéria antes, e se eu já cumpri o que era a obrigação do dia, eu não preciso terminar de estudar as 2 horas que estavam no meu cronograma. Então o Zé fala assim, são 2 horas de estudos, são 2 horas para você ver o máximo de coisa que você quiser. Então assim, no primeiro dia de processo civil, você só vai ver princípios e competências. Depois, no terceiro, quarto dia que você estiver revendo civil, processo civil, você vai ver princípios, litisconsortes, intervenção de terceiro, audiência, recurso em geral, recurso em espécie. Então, faça isso, tá? Essa é a minha dica. Foi o que eu fiz. Eu tinha pouco tempo, eu tinha coisa de 2 meses para estudar para o concurso. E junto com isso, eu estava preparando o pré-projeto para submeter lá para Jacarezinho. E o que eu fazia? Ah, hoje eu tenho da 1 a 5 para estudar. Eu pegava uma aula do Estratégia Concurso de 4 horas ensinando raciocínio lógico. Então, assim, enquanto não acabar essa aula, eu preciso saber o básico sobre raciocínio lógico, eu preciso saber o básico sobre informática. Para mim, deu certo. Para a Isa, ela ainda prefere ciclos por conta de concentração, ela também tinha uma seriedade, ela não se sabotava, ah, só vou estudar isso aqui 30 minutos, embora eu tivesse 2 horas de estudo. Enfim, aí vai de vocês da seriedade, o principal interesse de passar na ordem é vocês, dói, é chato, mas vale a pena. Aqui, principalmente para quem está na reta final, a gente disponibilizou um calendário para vocês fazerem a revisão de lei em ética. Então, não tem os dias que a gente deixou aberto, realmente, para quando chegar a reta final, mas tem os artigos que vocês devem ler. Nós fizemos essa revisão. Na hora chegou e tinha muitas dúvidas de ética, mas é porque foi peculiar. Mas a gente acertou 7. Certo. É. E já tiraram? É. Já foi? Pode. Já vão expulsar a gente. Bom, nós agradecemos a atenção de vocês. Qualquer dúvida, podem chamar no Instagram. Podem chamar porque lá. Porque o professor não vai deixar a gente tirar dúvida. Já esgotou, a gente já mandem na internet. Mas obrigada pela atenção de vocês e estamos à disposição de vocês. Pessoal, 5 minutos de dúvida, quem quiser. Quer aproveitar? Então, tem. Só que como a gente acabou fazendo um pouco mais personalizado para a gente pode conversar para ver
que a gente pode fazer, porque a advocacia toma tempo. Mas se for o caso, a gente disponibiliza desse jeito como tá, tira os dias ali e vocês se organizam conforme o horário de vocês, né? Porque não sei o ano que vocês estão, mas a gente tem como disponibilizar sim. É só entrar em contato com a gente que a gente conversa. Aí é só se adaptar, porque os que a gente tem pronto estão em ciclos, tantas matérias. Só que uma coisa que eu acho interessante que vale a pena disponibilizar é principalmente aquele material dos principais assuntos. Então, quando a gente colocou lá, tópico 1, 2, 3, 4, porque como nós resolvemos coisas de tipo assim, mais de 1000 questões, a gente viu o que mais cai. Então, o que, que a gente fez? Deu um super trabalho, mas na época a gente ganhou uns, acho que 100ão, né? Nos dois que a gente vendeu. Mais ou menos. E aí, o que, que a gente fez? Identificou quais são os principais assuntos que caem no exame da ordem. Então, aquilo ali é preciosidade e a gente vai disponibilizar para vocês. É, só não tem como adequar a rotina realmente, porque dá um certo trabalhinho, né? Não tem perguntas, eu acho. Tá todo mundo querendo pro intervalo? Na sala de aula, né? É que aqui não vai ser matéria de avaliação, professor. É, vou falar. Resumo. Não, fala você, então que eu não vou resumir. É que não deu tempo de realmente falar da segunda fase, mas uma dica importante para a primeira fase é, inclusive, você começar a direcionar os seus estudos para aquela matéria que você, né, escolheu para a segunda fase. Eu escolhi constitucional, para mim, eu fui meio doida, mas era a que eu mais tinha afinidade. E foi também a mais, porque sempre na segunda fase, gente, isso aí é regra, sempre tem uma mais problemática. Na minha, inclusive, foi a constitucional, que foi a mais problemática, que teve que a sua não teve a lei, Mas é que a minha teve duas, três questões anuladas na segunda fase. Mas nós, inclusive, na segunda fase, estudamos por cursinho, optamos, porque acho que não chega nem a isso, 45 dias, não lembro, 50 dias. Então, ele ensina a direcionar, ensina a grifar no VAD. Para nós, realmente, foi muito benéfico. Para a primeira fase, a gente não sente muito essa necessidade, justamente pelo que a gente aprendeu aqui, mas também devido ao tempo. Mas para a segunda fase, o cursinho me ajudou muito. Eu indico, escolha um constitucional, é tranquilo. Naquela mentira. É mito que tem poucas peças. Gente, não tem. Inclusive, civil tem peças pouca. De civil. Civil tem pouca. Tem. É tudo procedimento ou comum ou especial, né, professor? Só muda o nome e tá tudo no VAD. Isso aqui... E, aliás, deixa eu corrigir. Não tem tudo no VAD, professor. Não... Circunstâncias da prova que fogem do controle. Não tinha a lei no meu VAD, no VAD de muita gente, que era específico para o OAB, que fundamentava a peça de civil. Alienação fiduciária de bem móvel, só tinha de bem móvel. Todo mundo perdeu 2 pontos, mesmo assim consegui passar. Então, assim, foi triste. Mas só para falar, quando vocês já identificarem a matéria que vocês vão fazer na segunda fase, use isso como um filtro quando vocês forem montar, selecionar as matérias que vocês irão estudar. Então, por exemplo, eu não coloquei como prioridade direito tributário, embora tenha aí 5 ou 6 questões. Então, eu estudei constitucional, civil, processo civil, consumidor, estatuto da criança e do adolescente. Então, vocês vão precisar identificar isso. E, claro, embora tenha uns estudos dinâmicos sobre algumas disciplinas, você não vai poder negligenciar de forma alguma a matéria que você escolheu para a segunda fase. Então, eu que fiz em civil, não poderia ver negócio jurídico ou recursos na mesma velocidade, com a mesma atenção que a Isa viu, porque para ela, enfim, era só mais uma matéria que ela precisava para a primeira fase. O meu caso, não. Então, precisa ter esse tipo de seleção também para facilitar e para otimizar tempo na primeira fase. Mais alguma? Não? Acabou, professor. E só mais uma coisa, vocês nunca vão estar preparados para prestar o exame. Eu e a Isa, no dia, tipo assim, quando a gente lê... E isso é um problema, porque a Isabela, vou acusar, mas
ela ficava assim, ai, eu não vou prestar a primeira prova não, eu acho que eu não tô preparada. Eu falei, você vai, você vai descobrir se você tá preparado ou não, depois que você vê se você passou ou não. E aí, às vezes, a gente fica, ai, mas se eu não passar vai ser vergonha, porque vai ter gente da sala que até estuda menos e vai passar. Não interessa, tá? Depois, lá no sexto ano, quando passar, não passar, quando a carteirinha tiver na mão, isso que vale. Então, ai, não precisa, porque aqui poucas pessoas falaram que vão prestar essa do dia 23, né? Não esperem mais, tá? Vocês vão ter, não é uma única vez. Ai, vou estar preparado para passar. Se você não passar na primeira, segunda, terceira, o céu é o limite. Só que é caro, né? A inscrição. E... faça valer a pena. Chega, professor. Gente, nós estamos diante de modelos aqui de dedicação. Dedicou, você consegue, tá? É, cada um vai arranjar a forma. É, no primeiro dia de aula, que quando eu dei aula para vocês no primeiro ano, falei, tem gente que penteia o cabelo para cá, penteia o cabelo para lá, fica penteado e passa. Como eu, se não pentear o cabelo, não passa. Então, cada um vai arranjar o método seu para passar. Elas deram a experiência de vida delas, outros professores vão dar a experiência de vida deles, e vocês vão adaptar um melhor método, um auditivo, outro visual, outro... e as diversas metodologias que tem. Aqui estão algumas das metodologias que deram certo. Então, vocês estão de parabéns, sejam sempre bem-vindas ao Univen, a Univen é de vocês. Eu acho muito bacana isso, gente, porque elas formaram ano passado... elas vão levar para o resto da vida este carimbo aqui, Univen, tá? Eu estou preparando aqui uma homenagem a um grande advogado que faleceu ontem, Dr. Antônio Cardoso. Ele deu aula na década de 70, ele deu aula na década de 80 aqui, e eu quero fazer uma homenagem virtual para ele, porque ele deixou os advogados hoje, que são mais experientes aqui de Marília, foram alunos dele. Professores que estão em todo... Então, veja, são pessoas que levam o nome do Univen, e até depois da morte ele vai levar esse nome do Univen. Na época dele era a fundação que mantinha uma faculdade, agora é a fundação que mantém um centro universitário. Então, esse sentimento, gente, é muito importante para a gente. Tá? O que que faz o cara vender a casa dele, o cara vender a casa dele para ir para o Japão assistir o Mundial de Times e ver o Corinthians ser campeão. Não tem explicação, porque é Corinthians. É Corinthians. Gente, mas não é porque é Corinthians. Eu estou falando assim, eu tenho um objetivo que eu vou passar na OAB, eu tenho um objetivo que ano que vem eu vou ter cliente, vou ganhar o dinheiro do... Ela falou, paga a tabela da OAB. Por que ela falou, paga a tabela da OAB? Porque a tabela da OAB aqui no interior era mais alta. E ela é feita para São Paulo, e aqui é um pouquinho cara a tabela da OAB. Então, um advogado que cobra a tabela da OAB, que devia ser o mínimo, né? Ela está lucrando e está contente com a tabela da OAB. Que felicidade que ela está ganhando a tabela da OAB e tá conseguindo multiplicar os frutos, tanto uma quanto a outra. Gente, elas são garotas de sucesso. E aqui tem diversos. Espero que ano que vem vocês estejam aqui contando a história de vocês, cada um com metodologia diferente. Quem sabe, vão pegar a metodologia delas, aprimorar e trazer outras metodologias aqui. Gente, sucesso. Lembrem. Vocês querem? Tem um simulado dia 17. Vocês querem bastante simulado? Vocês querem pouco simulado até o final do ano? Então tá. Eu vou me comprometer a fazer os simulados quando for possível, de segunda a sexta. Quando não for possível no calendário, a gente está com o calendário bem apertado. Eu vou fazer no sábado. Vão ter simulados para vocês diversos. Uns estilo OAB, outros estilo professores que fizeram a prova focando a OAB, tá certo? Então, espero que vocês venham fazer o simulado, treinem, depois a gente vai dar um feedback da nota, obviamente só para o aluno, não para os demais. Gostei bastante, gente. Quando você fala assim, ah, ela pôs aqui, faz a revisão do Univen ou a revisão do cursinho. Sabe um feedback que eu tive legal? Que os alunos adoraram as vezes que a gente fez o ano passado a revisão. Gente, foi chato fazer revisão, sabia? Porque estava todo mundo em casa
E os professores vindo aqui fazendo revisão. Aí um professor não podia se aproximar do outro, porque estava em pandemia. A gente abriu, nós fizemos um legal lá, o professor fazendo a exposição, eu lá num canto, o outro lá no outro canto, e abriu uma sala do lado, e a ideia. Então, só que acontece que vai de encontro, uma coisa vai de encontro quando nós temos uma revisão, e um feedback que eu tive de alguns alunos. Isso para mim foi importante, para querer fazer outras revisões. Tem exame da OAB que não dá para fazer revisão conforme a data que bate, porque bate com outras coisas. Mas a maioria dá para fazer revisão. Quando nós fizemos a revisão, os alunos vieram me dar um feedback para mim, para a Andrea. Professor, gostei. Sabe por que eu gostei? Porque você revisa o que você aprendeu. Aí o meu próprio professor que me deu aula lá, em 10 minutos ele conseguiu condensar bastante coisa e a luz que estava apagada no meu cérebro acendeu. Então eu fiquei muito contente de bolar lá a camisa vermelha, porque é cor do Univem, é o símbolo do Univem aqui. Os professores vestiram essa camisa. Eu fui atrás, não tinha recurso para fazer a camiseta, fizemos a camiseta, eu, Lucas e André fizemos a camiseta, depois o Univem pagou a gente. A gente queria que todos os professores tivessem camiseta vermelha. O professor César foi viajar, ele falou, César, agora você vai ter que dar aula. Ele estava lá, viajando lá no fim do mundo. Eu falei, agora, César, você vai ter que arranjar uma camisa vermelha. Aí ele põe o símbolo do Univem. Eu sei que ele, não sei onde ele foi lá, comprou a camisa vermelha e rabiscou o Univem, assim que a gente mandou a foto, rabiscou e deu a aula, revisãozinha ali, 15 minutos cada professor, na sexta, no sábado, foi legal, revisamos, dois cursinhos. Se você no dia da prova não fica nervoso, você não é normal. Nervosismo é normal. Só que você fazendo simulado, fazendo provas, você vai aprendendo a controlar o seu nervosismo o dia X, tá? Os 15 primeiros minutos da prova são mais difíceis, depois você faz, tá? E eu fui sortudo, azarado, meu foi o último exame da OAB que foi aqui na faculdade, não foi a prova. Mas no meu, a primeira fase foi uma peça. Passei. Depois, a segunda fase foi três examinadores, três advogados, oral um, processo civil, oral outro, processo penal, e oral outro, processo civil. Faz tempo, foi 1995. 95. Três exames orais. Você imagina se fazer exame oral? Eu, graças a Deus, na minha época, eu fui a segunda nota de toda a turma. E não era bom aluno, era pior aluno. Até entrar o terceiro colegial, eu era pior aluno da classe. Tinha simulado na minha escola, que tinha 300 alunos, e punha naquele monte de folha, assim. O meu era o último no terceiro colegial. Depois entrei na faculdade e gostei da faculdade. Aí, no primeiro ano, eu fui ruim, fui melhorando. No último ano, eu cheguei a ser o melhor, tá certo? Eu lembro, na prova escrita, acertei tudo, tirei 10. No exame de processo civil, tirei 10. Exame de processo penal, tirei 10. Exame de processo de trabalho, me ferrou. Tirei 9,5. Mas eu só tirei 9,5 porque eu não tive essas belezas de professoras aqui. Aí um amigo meu tirou 9,75 e passou minha nota. Um grande amigo meu. Gente, vamos tirar uma foto aqui na frente, todo mundo? Guardar no livro dela aqui. As duas no meio, ali. Vamos tirar uma foto, gente? Para a posteridade. Pessoal de casa, põe a câmera aí.